Quanto que tá assim? Aguenta a boca. Eu tenho uma batida forte aqui. É isso, moço. Ei, qualquer jaqueta, R$50 aqui, ó. É qualquer jaqueta do chão, só R$50. R$50. É faixa fina, é lambatida. É R$50. É jaqueta de couro, jaqueta moletom. Jaqueta de variedade de jaquetas jeans e também de tamanho plus. Inovando nas levadas, mantendo a reforma.